Ali é a rapaziada ali, ó. Rapaziada, quem tá aqui, ó, em casa? Visita. Salvinho, salvinho. Salve. Como que tá? Da hora, hein? Salve, galera. Tudo bem? Como vocês estão aí? Ô, Fuscão top, hein, parça? É louco. Da hora, mano. Da hora, rapaziada. Se liga. E pra cá, né? Pra esse cidadão ver ele, porque senão ele não vai lá com o Fuscão aqui de garagem. Mas olha isso, mano. Você é louco. Olha que ele levantou a traseira. Você vai instalar o drop ainda, né, Johnny? Vai instalar o drop. Tá chegando aí. Instalar o drop. Uma race aí. Agora o conforto vai ficar da hora, velho. Mas se liga, rapaziada. Os dois. Top, top. O cascudo tá sujo. Saiu da toca, finalmente. É isso. Só assim pra sair da toca, né? Só assim pra sair da toca. Isso aí, rapaziada. A gente vai fazer algumas coisinhas hoje. Com um delay, né? O Johnny vem aqui, a gente sempre vai contar alguma coisa. E quem vai mexer nos carros? Eu. Ele é aqui mexendo o carro, firmeza. E é isso aí, bora. Nós. Vai acompanhando aí. Deixa muito like, se inscreve no canal. O canal do Johnny que vai estar aqui na descrição do vídeo. E é isso aí. Valeu a todos que veio pelo Chris Ping, deu uma força lá, hein? O pessoal representou, hein? Dando aquela força, hein? É isso aí. Bora lá, bora que bora. Sometimes I have to keep on breathing in. To fill with too much pain. All the shadows of the past that I'm so leaving, they help me in my sleepless nights. And I'm running in the noise like a free fall, walking along my path for too long. Louco, eu tomei o quê? E aí, rapaziada, você tomou bem, hein? Não deu pra ele, não. Mentira, mentira dele. Mentira. Hã? Mentira. Por que mentira? Sua. Era pra você ter gravado, você não gravou. Em breve a gente vai filmar esse rachinho aí pra ver qual é o melhor, 1.700 ou 1.300 do cascudo. Beleza? Vocês vão tirar suas conclusões. Diz ele que eu tomei benga, né? Fazer o quê, né? Deixa ele ser feliz. Assume! Salve, rapaziada! O Johnny aqui no toque aqui do canal do Crispim, ó. Ó, eu reclamei tanto dele, zoei tanto. Meu Fusca veio com um retrovisor igual o dele. Orelha de coelho. Olha! Retrovisor feio da porra. Pode deixar. Ó. Oi? Hã? É, louco, esse Fusca é top demais, galera. Aí, galera, em breve eu vou estar colocando as rodas igual essa daqui, hein? O que vocês acham? Fez ovo. Ah, você é doido. Fez ovo. Não tá hoje aquela. Da hora, hein? É, rapaziada, quarentena. Hoje a quarentena é aqui, hein? Salve, salve. Dá um salve aí, Brunão.
Salve, galera! Crispim Moves na área! Já já vocês vão ver a fusca dele, vou mostrar aí com o cascudo. Não, geral, que tá sujo. E ó, o novo fusca do Johnny aí, rapaziada. Só as rodas aí. Chora. Rapaziada, se liga isso aqui, ó, velho. Olha lá, vou usar o Johnny. O Johnny é o viado. Sim, rapaziada, hoje o encontro aqui em casa. A gente vai fazer uma arte aqui no Fusca do Johnny. Mas vocês vão acompanhar no canal dele primeiro, tá? Aqui tá o cascudo, alto como sempre. E ali a rapaziada ali, ó. É aquele Fusca ali, hein? Bora ver ele. Bora mostrar seu Fusca aí. Vamos, bora lá. Apresenta aí. Bora lá. Falei, fica à vontade. Não, aqui é um Fusquinha 71. Tenho ele há 3 anos já. Já peguei ele desse jeito. Só fiz os upgrades de colocar um farol de milha. Coloquei pneu mais largo. Troquei as rodas de trás. Tá com tala 7. Tala 7 não, tala 6 eu acho. Tala 6. Mas esse carrinho é todo íntegro, mano. Originalzinho. Fiz uma graça nessa calota vermelha aí. Nessa quarentena, assim, começa a inventar um monte de coisa, né? Na quarentena, é foda, mano. Foda. Tô desocupado. É, não tem nada pra fazer. Mas, véi. Fusca. Daquele jeito, originalzinho. O volante tá ali no chão, um pedaço dele, pra segurar. Essas travinhas aí, mano. Pretende mexer no interior aqui? Dele ou não? Agora. Ah, tem que mexer, né? Mexer aos pouquinhos. Mexer. Tá certo, mas bonito o carro, hein, velho? Parabéns, mano. Aí tem história. História. Já levou o Johnny de carona, hein? Já fez o táxi aí, já. Já fez o táxi. Já fez o táxi. Faltou ele só aqui, né, ah, mano? Ah, faltou. Faltou o neguinha. Mas é isso aí, vai faltar oportunidade, velho. Show, show. Ó, caralho. Se liga, rapaziada, de LED, hein? Top, hein? Cê é louco. Tira a foto aí. Ah? É LED? Tá de LED? Dá uma parede. É? Ela é desse tamanhozinho assim. Aí eu deixei o farol baixo, né? O normal. Ainda bem que eu não gravei isso. Tô gravando agora. Isso, rapaziada. Quarentena. Aqui ninguém tem medo do coronavírus. E tá tudo tranquilo. Corona não chega até a fusqueira. Aqui não chega. É porque é cheiro de gasolina, né, pô? Coronavírus. Esse aí, rapaziada. É só ficar passando um pingado na mão que não passa a gasolina. Que eu dou um trato no, na rodinha do Johnny. Na sua rodinha, né? Qual não tem nem estresse. Sério mesmo, mano.
uma lixada aqui pra poder lá pintar. Fosco. Tem que ser fosco pra combinar com o fosco. O som tá tendo. Dá um salve aí, Crispim. Galera, escapamento novo, 4-2. E bora ver como vai ficar aí. Vem comigo, vem comigo. Ficou top, hein, rapaziada? Aí as naves aí, ó. Enquanto o Crispim tá manobrando ali, ó. Ó, esse setinho aqui, top, hein? Top, hein? Da hora. E aí, o que você achou? Roubado, hein?
rapaziada. Esse foi o vídeo. E espero que você tenha gostado. Fala aí, João. Dá um salve aí. Tamo junto. Acompanha meu canal lá também, vai ter vídeo, hein? Bruno veio aqui, representou hoje. E é isso aí. Se inscreva, compartilha e divulga aí. É nóis. Em breve, logo mais vídeo aí. Tamo junto, tá? Até o próximo vídeo. É nóis, família. Falou. João, baixa esse carro. Tá alto. Tá bom. Alto, né? Tá, tá. Caralho, polícia.